A inauguração da sede cumpriu as normas de segurança e higiene e o distanciamento social por conta da pandemia do coronavírus. Estiveram presentes os representantes das forças de segurança do município, os convocados que irão atuar na Guarda Civil e demais autoridades. Na solenidade, foi dada a posse ao comandante da GCM, Alex Pereira da Silva, que falou da expectativa dos trabalhos. A expectativa, principalmente, é boa, porque é mais um braço armado na cidade que vem ajudar as forças de segurança já existentes no combate à criminalidade. Então, se a gente partir desse pressuposto, a sociedade jataiense só tem a ganhar. Serão 40 homens e mulheres que vão atuar na Guarda Civil Municipal em Jataí. Para os aprovados, o sonho se torna realidade. Neste momento é uma representação de realização de um grande sonho, né? A inauguração da nossa base é a realização de uma expectativa que, graças a Deus, concretizou e a gente está muito feliz. Todos os candidatos se sentem realizados nesse momento. Pois é, é um momento bastante gratificante. Estamos muito felizes por ter o prefeito, nesta tarde, feito a nossa convocação. Era uma expectativa que a gente já vinha sonhando com esse momento. E graças a Deus, hoje se concretizou. Estamos felizes. O prédio irá abrigar a sede da Guarda Civil Municipal e também a Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social. A expectativa é que já nos próximos dias, as viaturas e os homens da GCM já comecem a atuar no município, após um longo impasse de judicialização. Então hoje nós finalizamos, demorou um pouco porque nós tivemos muitos problemas com relação à judicialização do concurso, né? Isso fez o concurso se arrastar por muito tempo, infelizmente. Mas o importante é que deu tudo certo, né? Agora nós estamos conseguindo, neste momento, fazer a convocação desses homens e mulheres que vão colaborar muito com a segurança de Jataí e com as demais forças de segurança. Para nós é um momento de muita importância, porque era uma luta nossa. Nós sabemos de todas as dificuldades que os municípios passam, mas nós sabemos o quanto é importante, né, desde lá no passado, na nossa campanha, a questão da guarda municipal, a segurança. Para nós, tudo que nós hoje estamos aqui presenciando era um sonho, uma vontade que se realizasse para o bem da nossa comunidade, para oferecer melhor qualidade de vida, mais segurança para o nosso povo jataiense. Para mim é uma honra muito grande poder estar nesse momento aqui, não só com a obra física, com um espaço adequado para que a Guarda Municipal possa operar e ajudar a comunidade em parceria com as forças de segurança, mas principalmente por finalmente poder estar dando, ver o prefeito Vinícius Luz fazer a convocação oficial para a posse dos aprovados no concurso da Guarda, para que nos próximos 10 dias, no máximo 15 dias, já estejam devidamente tomado posse e já trabalhando a serviço da comunidade.